Ah, não acredito que você não ouviu, velho. Agora vai ter que esperar pra ver a cutscene inicial depois, então. Foda. Ah, eu esbarrei na aranha sem querer. Acontece. Bombardear. Deixa a Aurora em paz, aranha do capeta. Pontos de habilidades. Para baixo, esquerda. Santuário peculiar. Me pergunto se algo quer significar. Não sei também, Aurora. Ó, oh, Igniculus, que voa pelo ar. O mais baixo possível, não consigo encontrar. Oh, Aurora, então no céu vá procurar. Pois não vejo o ponto mais alto em nenhum lugar. Poço escuro e profundo. Vamos brincar com Samara. Olá, somos peregrinos de longa viagem. Vazio? Onde estão os nativos dessas estalagens? K. K. Uma cidade que muita gente dá risada, né, velho? Só um kkkkk. Piadocas da tarde aí, né, velho? Só aqui nesse canal. Desculpa aí, cara, pegar a sua safira assim, viu? Mas eu preciso para as minhas viagens. Deixa eu trocar aqui o Oculi. Ué, cadê a safira que eu peguei? Ah, é a level 1 mesmo. Tá, vamos seguir aqui adentro. Para o poço. Esse nome do capítulo é o poço, você tem que ir pro poço, né? A regra é clara. Ih, rapaz, olá, tudo bem? Com licença, senhor. Por acaso o sol ou a lua estão nesse poço? Viva, princesa! Você veio finalmente! Sinto lhe informar, consegue ver? Então sozinho estou novamente! Vovô e eu somos invocadores. Protegemos a aldeia de acometimentos. Há alguns dias atrás parti para ir atrás de alguns suprimentos. Eizum, a rainha sombria fez de minha família pássaros. A água de Lete poderia curá-los, mas preciso ir até lá embaixo. Mas o medo... Coitado. Esse poço não deve ser muito alongado. Vamos, Finn. Vem assim? Disseste que feitiços fará? Sim, princesa, sou o melhor que há. Pois no poço veremos se certo está. Que alegria! O nome é Finn, Alteza. Aurora, não me chame de princesa. Finn juntou seu grupo, agora falta só achar o Jake. Vambora. Eu gosto do Finn, as habilidades dele são legais. Ai, que lugar sem sorte.
frio como a face da morte. Piadocas, mano, apenas. Chegamos ao fundo do poço, onde corre água de leite, moço. Olá, porco do inferno, morra. Por isso que como é que faz pra trocar eles, acho que é só lá durante a batalha. Acho que é durante a batalha. Vamos dar uma luz desse porco do capeta aqui. Aí você vem aqui, grupo, troca pro fim. Obviamente você não pode trocar a Aurora, né? Aí ele tem aqui incêndio, monção e dá ataques elementais, né? Vamos lá, incêndio. Pô, 59. Ok, vulnerável a fogo. Já era, você tomou. Uma aranha de gelo, né? Então deve tomar dano. É, porque fogo, devia ser raio. Gênio. Ah, vai que fogo funciona. Ah, era resistente. Cara, parece que eu jogo Pokémon na vida. Peraí, deixa eu pegar um negócio aqui. Então, pegou voada. Shazam! Agora sim. E é tudo dando uma tragadinha, vocês viram? Pra ele soltar os poderes dele, tem uma tragada. Quero sair daqui, quanto mais cedo. Acalme-se, amigo, controle o medo. É que ao todo somos poucos e meio. Isso explica o meu receio. Oh não, nunca conseguiremos passar. Lembra-se da árvore, da porta que abrimos? O que vamos fazer? Não se preocupe, já quase descobrimos. Easy pi... Cadê a lua? Talvez não seja... Aqui. Senhor Vagalume, obrigado pela ajuda. Só espero que a tragédia não nos acuda. É o que esperamos, amiguinho. Deixa eu ver o que tem aqui. Sim, partiu. Eu lembro se esse jogo salva automático, eu acho que salva. Surprise. Que isso, a gárgula do inferno ali, mano. Com certeza toma dano de luz. E você dá trovoada na aranha. É só defende aí que vai vir bronca, velho. Blindão. Só pra caso ela não morra. Tá, agora o raio vai pro outro, porque já que ela morreu. Bravo! Tu com a barba! És o mágico? Podes contar? Bem, pode-se dizer que sim. Venha para o circo e apresente-se! Ela lhe convida para do circo participar.
Para o palco? Tá brincando? Antes me ofereceria para os gritos alimentar. Ok. Eita, pô. O cachorro do inferno ali. Tem o cachorro do inferno aqui embaixo. Bom que serve de tocha, né? Tá preso aqui, amiguinho? Tem um baú ali, vou ter que te matar. Agora vamos dar monção, cachorro de fogo. Oito de dano, então. Aí é foda. Nossa, paralisou bem em cima do ato. Vai dar tempo. Legal que até quem não tá na PT no momento ganha experiência pra não ficar pra trás, né? Isso é bem interessante. Olá, passarinho. Oh não, que castigo! Avô, fale comigo! Cá! Não acredito! Rápido, me dê hortelã para acalmar os nervos. Por que eu teria hortelã comigo? Não tem mesmo? É de menos ajuda que um cervo. Não entendo por que está surtando. Pois bem, meu avô, é esse pássaro aqui, cantando. Vamos achar a cura e acabar com esse drama. Hoje fiz muito mal em ter levantado da cama. Relaxa, amiguinho. Vai dar tudo errado no final. Dá licença. Oh, fuck me. Oh boy. Minha música preferida desse jogo é essa aqui, velho. Essa música, cara. Não tem nem como, velho. De fogo, vai cara, tá bem desejo. Dá um defender aí, vocês dois. Se bem que dá porradão na de água que você tá com dano de choque. E você dá trovoada na de água. Pô, mas a gente tava defendendo, não pode se interromper.
Ele vai ser interrompido de novo, mas vambora. Batendo esse bicho de água. Ah, filha da mãe. CMP, né? Acho que ela cai agora. Nele. Mais uma skill ele cai. O problema é que eu tô sem mana agora. Dá porradão. Tome. Usa a poção aí, eu acho que a gente vai precisar mais uma skill, né? Agora a gente morre. E... tá lá. Very nice. Vem até a água, depressa. Se pássaros eram, agora libertos estão. Água sagrada, retire dos capilha a maldição. Mas que curiosa fonte, qual a sua função? Ela mostra o que mais deseja o seu coração. Talvez me mostre o sol e a lua. Tente, veja se está certa a opinião sua. Por favor, em Sábado Santo, Vossa Alteza. O povo espera por seu discurso, Vossa Alteza. Minha aurora, meu coração, partido. Vossa Alteza? Alguém chame o médico! Vossa Alteza! Papai! Você viu o sol e a lua? Faça sua mágica de novo, agora! Só funciona uma vez. Assim minha situação piora.
Bad, bad. Muitas bads, amigos. Muitas bads. Fim! Vovô, que bom ver você, tem me acertado! Chega disso e vem cá, seu fedelho covarde! Princesa! Aurora, madame, por favor! Aurora, agradeço em nome do povoado! Temíamos nunca mais ver Lemúria e seus lindos e verdes gramados. Gostaria de feliz estar, mas em meu coração há muitos medos. Temo que meu pai já se vá assim tão cedo. A flauta da senhora. Vejamos o que ela pode fazer. Cruze os dedos. Essa música é tema do jogo, inclusive, tá? Aurora, você toca com uma estrelinha real. Que bela música de melodia universal. Mas nada mudou, nem mesmo ao meu redor. Ainda assim, me sinto um pouco melhor. É. Ei, garota tua. Fala aí. Prazer conhecê-lo, senhor. Claro, prazer até os ossos. Tenho sorte de viver. Quando cheguei em casa, ao redor da macieira vicejante na floresta, vejo esse troço. Estava no ar. Eu dei a volta. Fui ao meu jardim e fui atacado. Nada pude fazer. Acabei com o dedão machucado. Não. Sim, dói de fato. Pobre homem, não tem lar? Talvez alguém possa ajudar. Poderia usar a sua espada? Se não for covarde como meu neto. Acho que uma recompensa será coletada. Ah, isso aí é side quest, eu não pretendo fazer não, sinceramente. Então, para onde exatamente estamos andando? Essa é a pergunta que está me atormentando. Espere! Esquecemos de algo? Algo não, alguém, de mim. Completei 13 anos mês passado. Já sou adulto, enfim. 13? E já com essa barba? Nós, os Capir, envelhecemos depressa. Mas estraguei tudo, vovô me expulsou. Valente vou me tornar, me ajuda nessa? Tudo bem, sua oferta nos interessa. Mas, por favor, roncar à noite não. Ela tem razão, quando roncas parece um leão. Tem aqui pra cima. Nada. Ah, tem um baú. Ah, inclusive tem que equipar os negócios dele. Que eu acho que eu nem botei os pontos dele, na verdade. Aquele entrou agora no grupo também só. Vamos primeiro colocar trovoada, porque você sabe que eu gosto bastante de relâmpago, né? Chega um momento que a trovoada pode acertar todos aqui, mas tá bem longe. Então, acho que primeiro eu vou pegar o level 2 de cada elemento. E depois eu tento pegar esse de todos. Você pode colocar aqui e aqui. Agora a gente tem que derrubar todos. E a Aurora aqui e aqui. Pois é, velho. Alguns são abençoados, né? O cara com 13 anos com essa barba aí. Consigo dormir com o mundo acabando, mas se escutar um ronco, acordo um instante. Exatamente. Tá um vento aqui, velho. Foi? Tá porra. Vixe, fui jogar pro céu da aranha aqui. Nem vi.
Acho que é fogo esse cara aqui. Beleza. Esse não vai ter que fazer nada. Esse é fogo, certeza. Eita, porra. Caralho! O cara ataca rápido, velho. Achei que ia dar tempo. O cara voou ali na parte do ato. À esquerda para a planície de Humbert. Aperte o espaço para dar impulso. Ok. Oh fuck me. Tem algum item aqui. Brilho de defesa mágica. Vê se tá com ponto. Inventária. Aumenta a defesa mágica permanentemente em 3. Aurora. A Aurora tem que estar 100% protagonista de anime, velho. A regra é clara. Tudo que for pra buffar é dela, mano. Com certeza. O vento até há pouco não estava assim tão forte. Papai, me ajude, para voltar eu preciso de sorte. Tanto sentimento, fico sem entender. Aurora, o que é um pai? Gostaria de saber. O pai te coloca na cama para dormir. Te abraça para te fazer sorrir. Ele sabe sempre como ser amigo. E é o melhor amigo que poderia ter consigo. É verdade. Como pode só um pai fazer tudo isso? É por isso que pais existem, assumem compromisso, mano. Eu tô lendo e tô perdidaço, que eu tô indo pra trás, né? Calma aí. Tá foda. Fica cá. Ai, filho da mãe. Calma aí, velho. Tá, se esconde aqui, que senão não vai dar tempo. Realmente, ela fica assim, né? Pai, você foi meu herói, meu bandido. Mas é no sentido de brincadeira, né? Brincar de polícia ladrão. Calma aí, moço, não é pra cá cara aí, não. Olha uma árvore lá no fundo. Para a planície de Humbert, vambora. Qual que é a imagem do seu personagem da RPG? Você falou isso, o Nicolas tinha curtido. Pegou de algum anime? Você é o Ladino, né? Ah não, você é o lutador? Agora não lembro, qual que era o seu? Aurora seguiu pelos prados sombrios. Até chegar a uma planície poeirenta, buscando em altos e baixos o sol e a lua, seu desespero só aumenta. Mas quando certeza já alcançara que em nada daria essa andança, o caminho se pôs a revelar. Não, não o sol. Paciência. A história mal começou, criança. Aí, ó, pra galera que falou que o jogo é curto aí, ó. Paciência. A história mal começou, criança. Olha que Nicolas, pera, mais baixo possível eu não consigo encontrar. Ó, oh, Aurora, então no céu vai procurar, mas a gente já foi assim. Pois não vejo ponto mais alto em nenhum lugar. Já tivemos essa conversa aí, velho.
O que é isso ao lado do caminho? A equipe circense dançou pela via inteira. Ao acharmos a barraca, a minha voz soltarei. Para o começo de uma bela... função. Tenho certeza que quer dizer carreira. Cara, olha essa música, velho. Olha essa música. Sente, sente, sente. Cara... só sente, velho. Tem como não, velho. Mano, trilha sonora, velho. É um negócio que tem que ter originalidade, velho. Porra, o negócio é feito pro jogo, velho. É nos mínimos detalhes, véio. É muito bem feito essa porra. Eu queria muito que o jogo tivesse estourado, mas, né... o Ubisoft prefere divulgar o Assassin's Creed 20. O que tem aqui, amigo? Não vai ter isso não, Mega. Eu já vou te decepcionar. Cara, nem vi o negócio rodando. Parado. Não pode ser? Igniculus? Será ela? Não creio. Sim, é ela. Doce Nora, minha irmã do meio. Como pode ser? Em tua cama mal vivia. Semblante pardo, pele fria, como vi no dia. É um milagre. Mamãe e o Duque vão chorar de alegria. Há quanto tempo está aqui? Como está, papai? Muito mal, lamento dizer. Desde que foi pro seu aposento, um dia vai fazer. Para animá-lo, docemente cantei, com os pássaros na feira, todos a voar, um perfume de lilazes no ar. Que horror! Fui levado à torre, até o último andar, e me obrigaram, forçada, o espelho a atravessar. O espelho! Irmã, sabe onde ele pode estar? Vamos para casa, mamãe e papai encontrar. Nada me deixaria mais faceira. O caminho é pela montanha. Vamos passar por muitas barreiras, mas como família iremos superar. Qualquer obstáculo será fácil suportar. Poder da família! Na hora se juntou ao grupo aí. Vin Diesel aprova. Você usa tirar essa flecha em mim pra você ver o que acontece com você. O que dá pra trocar aqui no... grupo? Nora, level 16. Deixa eu ver as habilidades da Nora. A Nora, ela tem... irrefreável. Protege um aliado contra interrupções enquanto atua por 4 turnos. Defender. Canção de Linar. Reduz a velocidade de todas as criaturas sombrias 50%. Isso é bom, hein? Só porque atrapalha. E aí ela também tem apressar, né? Acho que eu vou pegar o negócio de defender aqui. Vamos ver isso aqui. O que eu quero com essa caixa aqui? Se eu posso voar. Inclusive o baú aqui, se a gente conseguir... ah, é alavanca. Tem que pegar impulso pra passar na cachoeira, senão não vai dar. Ok, aqui tá fechado. Uma
coisa pra cima? Aberto. Pra baixo uma coisa? Tem um geodude ali, velho. Olha o geodude. Não tem nada que eu quero, não. Espírito de fogo, vamos ver o espírito de fogo aqui. Logo dois ainda. Eu quero ver a Nora em combate. Sinceramente não lembro. Talvez uma espada, show. Petrificar. Nada petrificar. Tá, toma uma base de dano ainda. Não parece fazer muita coisa não. Vou defender aqui, né? Vou lançar a braba agora. Até aqui vai dar bosta. Bateu em área ainda, maldito. Tirando. What? Tá vivo ainda, velho? Impossível. Aê, velho. Caralho. Se bem que você tinha chance de contra-atacar, não. Aurora, vamos tomar uma poção de MP aí. Vou soltar um raio na cabeça, desgraça. Se a irmã dela está aí, então ela não morreu? Então, essa que é a parada, né? A irmã dela fez a mesma pergunta. Tá prela, obliterado, velho. Exódia! Obliterar! Oh, deixa eu ver se eu deixei a janela aqui.
que é? Ou o pai é um maneiro com as próprias filhas em um ritual e elas estão no inferno assim. Caralho, velho, foi longe, hein? Pesado. Em que lugar abismal estamos? Talvez em terra sombria de elfos. Inóspito para nós, nobres humanos. Onde você aprendeu a usar magia? E também possui asas para voar. A Senhora da Floresta revelou as estrelas para mim. Ah, você também a conheceu. Ela me deu esses anéis mágicos para usar. Pouco ela me deu, uma flauta apenas. Bem, sou a irmã mais velha, afinal. É minha tarefa te defender. Não precisa, essa coroa me protege de qualquer mal. Eu sei que as vozes podem não estar 100%, mas eu tô esforçando, né? O que eu desse aqui? Ah, tá. É bom que é prática. Se a porta tá ali, pra onde vai essa? Grande mala, lâmina escura com sua lâmina escura. Você tem que equipar um ocule na consagrada ali, né? Fazer você dar dano de água. Resistência a fogo. MP máximo pra soltar suas debuffs. A Aurora pode colocar aqui contra-ataque, agora você tem 20% de chance de devolver. E você, a gente vai agora para... Reanimar, reanimar é bom, hein? Caso de bosta. Vamos reanimar. Ui, caralho, quase que eu errei o caminho. É pra cá, direita... Passagem, passar pra lá. Talvez eu funcione com burros, né? Quero só pegar item. Mas deve ser aquela porta que eu tava mesmo. Deve ter uma saída lá que eu não vi. Perdida, Aurora, socorro.
Fela da mãe. Sabia que agora eu ia bater ali, né? Só se aqui realmente não tem saída, é só pegar item. Aí o caminho nem é pra cá. Então eu teria que voltar aqui. É uma possibilidade também, né? Cheguei. Estou perdido, tão perdido. A esquerda parece dar de Bomos Populi. Ah, agora foi. O espelho. Acho que lá ele deve estar. Naquele templo, acima no ar. Tão alto, não podemos voar, é certo. Talvez haja um caminho no céu. Vamos perguntar para alguém por perto. Parece, teve diálogo, achou o caminho. Deixa, calma aí que o jogador já tá puto aqui, velho. Calma, esse jogador. Só ver o que tem aqui em cima. Nada, porque está fechado. Então daqui só pra cá. Por aqui, vou por baixo. Sucesso total absoluto. Só curiosidade, o que tem aqui? Calma para não ser pego nas lanças alheias do inimigo. Só o brilho da força. Obviamente que eu já vou bufar aqui a Aurora de novo, né? Inventário. A Aurora tem a força, a Aurora tem tudo. Toma, toma tudo, Aurora. Ilimitado, porra! Brigar com você, eu achei a minha. Que é isso aqui, velho? Exódia obliterar. É 10% de chance de obliterar. Você vai ficar dando armadura para ataque físico, né? Beleza, então. Perdoe minha ignorância, mas você vai tomar agora. Boa. 90.
Como? Uma fada falante? Pudera, mais pra vagalume. Por isso tanto relume. Aurora, esse inseto é perfeito pra você. Vou fazer uns boladão. Que santuário peculiar. Me pergunto se algo quer significar de novo o bagulho. Opa. Quem tá no meu terreno? Vem perto, grupo pequeno. Quem é você, senhora? Senhora Capile, tenha bondade. Procuramos para o templo uma rota alta. Ora, senhora? Isso é coisa de Capile da cidade. Não confio neles. Não me importa se hortelã me falta. Já perguntou a si mesma por que isso tem gosto gelado? Eles não respondem. Eu tenho uma tese. Agradeço o aviso, mas preciso mesmo ir. Espere. Veja que você carrega o Cule. Lhe darei uma série. Você quer proteger a si mesma? Eis uma dica que não vão te dar. Você pode combinar o Cule para fazer outros mais fortes. Agora tem que se virar. Também pode contribuir o Cule a quem confiar. Sugiro compartilhar. Agora sai daqui, garotinha. Não gosto do jeito que você fica a me olhar. Essa eu já sabia, senhora. Obrigado, viu? Tá... Aranha do inferno de fogo aqui. Que será aqui? Fudeu. Acho que ela vai descer. Então, tá bem. Rápido. Caralho, como eu nem toquei na lava? Ai, tá vindo de novo a parada. Só pegar item mesmo. Então, sem desviar a rota, porque eu tenho que subir ali, né? Deixa eu voltar aqui. Vamos seguir a rota que o jogo quer que eu siga. Antes de fazer bosta. É a partir do momento que eu vi a plaquinha, acho que tava aqui a placa? Não, era mais pra trás. Eu tinha visto a senhora aqui. E acima para a cidade de Bulbos Populi. Então. Tá batendo pezinho. E a Gaia aqui. Gaia! Zeus is weak, Ares and Athena are dead, and I wield the blade! Só quem jogou God of War 2 pegou essa referência. Tem que falar com ela, né? Eu acho. Não dá pra falar agora, sei lá. Nós seguimos para dentro de Gaia.
Eu já fui naquele negócio. That's a huge boy out there. Olha o tamanho do bichinho. Mais um mini boss, vambora. Traz o fim aí, velho. Fim. Água neles! Dá um bloqueio aí, porque vai ter como ter open 3 ataques. Deixa eu morrer aquele em cima, boa. Oblitera, oblitera, por favor, oblitera. Tá bom. Ele nem é vulnerável para a luz, toma 90. Receba. Todo mundo subindo de leve, só alegria. Level 2. Tem mais ponto? Ah, você aqui, reanimar. Inclusive, acho que eu posso mexer num Zokuri aqui, né? Vou juntar essas pequenininhas aqui. Três diferentes da qual? Diamante. Diamante, o que o diamante faz? Aumenta a velocidade em 1, ok. Se a gente misturar duas azuis com uma vermelha, não dá. Opa. Junta três desse aqui também. Três azuis. Safira lapidada. Será que dá pra misturar essa daqui? Não. Turmalina bruta. Você junta com qual? Diamante, talvez? Não. A de fogo? Você não junta com nenhuma. E essa roxa aqui? Então faz uma de fogo maior então. Preciso de mais uma dessa.
Daí eu uso uma dessa aqui pra aumentar os danos de raio. Resistência de dano de água. Acho que. Resistência de dano de fogo. A gente tá meio que num vulcão agora. Aumenta a velocidade de ato em 3%, aumenta o dano mágico em 20%, o HP ficar abaixo de 20%. Muito arriscado. Chance adicional de 10% de se esquivar de um ataque quando estiver atuando, né? Bom, bom. Ou que dá 15, né? Já peguei tudo, então adeus. Ok, aqui tem mais alguma coisa? Será que agora ela fala comigo? Ainda não? Há uma cidade por perto, logo ali. Talvez alguém saiba que rota devemos seguir. Sobre ratos e Magna. Chegar na cidade de Skaven. Esqueça essa maluquice e conflito sem par. É Margaret, a mais bela quem deseja encantar. Então tá bom, né, amiga? Olá, você aí, amigo, eu não quero fazer side quest não, desculpa aí. Todo respeito aí, mas... Tem uma fechadura. Talvez por perto possamos conversar com alguma criatura. Né, vai pedir pra eu matar alguma coisa lá, né? Meu Deus. Salvando o mundo aqui, cara, dá licença. Prioridades. Com licença, senhor. Você pode ir o caminho para cima me informar? Para cima? Não fale bobagem. Com a economia nesse estado, temos um problema mais pesado. Nosso pobre cofre já está quase esvaziado. Ah, peste gigante, que desagradável. Tirar a informação deles é bastante provável. Tem que ver o cofre, então, né? Saudações! Então gostariam de subir ao templo? Posso presumir? Tenho uma oportunidade que fará você sorrir. Permita-me acompanhá-los nessa aventura. Acredito que faremos uma fortuna. Tanto eu como você. Só vendo que se crê. Ao promontório, sim, sim. Se aquele rato chegar perto de mim, posso garantir que lhe põe um fim. Robert juntou seu grupo. Vambora, Robert. Ahá, não vejo nenhuma ponte por perto. Oh, Magna, poderia me ajudar? Não vejo ninguém, isso aqui está um deserto. Eu, muito menos. Alguém aqui por perto? Pelos céus! Manobra evasiva! Corram, a montanha está viva! Pequenos visitantes, não se afrontem. Posso ajudá-los em algo? Tenho água fresca, direto da fonte. Muito agradecida, mas dispenso. Que adorável. Pode me chamar de Magna. Magna, prazer em conhecer. O templo no céu é nossa busca. Tentarei ajudar, mas a forma é um pouco brusca. Oh, isso me deixou sem fôlego. Preciso desesperadamente de umas férias. Algo de errado com meu coração, se queres saber. Querida, a verdade é que estou em condição séria. Magna, queremos entrar lá dentro. E acessar o cofre dos Bulbos Pupili, se der. Atarefado como sempre, Robert. Muito bem, adeus. Tome todo o cuidado que puder. Valeu, senhora.
Robert, obrigado pela sua generosidade. Não foi em vão essa oportunidade. Há algo por trás. Veja com vontade. A rainha trancou as nossas riquezas. Para resgatá-las não temos permissão. Abra a porta do cofre impenetrável. E provavelmente receberei uma promoção. Por acaso esse monstro está nos fazendo de lanche? Robert, por que vive em cima de um gigante? Somos os Pupuli, vendedores ambulantes. Usamos magna para nos levar de lugar em lugar. De cima a baixo, compramos e vendemos. Em um ritmo de fazer cansar. Até que a nova rainha Umbra veio governar. Noite e magna se puseram a despencar. Limpe suas teias, ataque as tecelãs, as quatro. E magna nos levará à costa do templo em um ato. Vou deixar Robert. Ih, caralho, joguei na lava aqui. Aí é foda. Adiante, com as aranhas em vista. Por favor, Aurora, não me use de isca. Um coração feito de cristal, por três teias habitado, portanto pouco amado. Aurora do amor, qual é o efeito? Quanto despedir-se dói o peito. Fica de boa aí, Torinho. Só vim aqui matar as tecelãs, só não tem nada a ver com isso. Logo ali é uma aranha. É o fim da criatura estranha. Receba. Todos são iguais, né? Na verdade, eu vou trocar pra Nora e vou dar canção de Ninar em todos. Puta, aí fudeu. Contra-ataque! Boa. Agora todas lentas. Bloqueia. Volta agora a Rubella. Agora. Derrubar todos. Aurora, raio de luz. Very nice. Deixa eu nem tomar dano, melhor bater mesmo. Caraca, ela morre, velho. A aranha não morre, mano. Ai. Cuida aí, Aurora. Já manda uma braba aqui, ó. Estou sem desejos. Quando a gente vai me bater, então vou defender. Melhor. Todo mundo acelerado. Why won't you die? Finalmente caiu uma, velho. Vou jogar pro fim, velho. Acho que dando dano de fogo ele vai fazer melhor aqui.
Agora estou sem desejo, velho. Ou melhor, vou trazer o... Ah, mas eu não botei o ponto do ratinho. Vai, filho. Depois eu testo o ratinho. Poção urgente, there. Deu tempo, show. Ah, não, tá de boa. Fogo na de trás ali. Não toma dano não, velho. O bagulho é realmente dano físico, tá? O bagulho tem que ser o ratinho, velho. É, isso aí. Só defende que não vai dar tempo. A aranha tá foda, velho. Show de flash de novo e porradão. Na verdade dá deter. Nice. Todo mundo subindo de level, gente pra caralho. Liberou um pedaço. Pera aí que eu tô botando level up agora, para de falar aí. Robert, vamos melhorar sua chuva de flechas. Acerto duplo. É, pode ser. Antídoto todos para curar status negativo. Deter todos. Não tem uma chuva de flash melhorada, velho? Triste. Fim. Vamos agora colocar para melhorar a skill de incêndio. Né, para cá. E Rubella continua vindo pra cá. Inclusive, Robert, você tá sem nenhum Okule, né? Você pode colocar pra dar dano de fogo com resistência à terra, porque acho que aqui é terra. E... aumentar sua velocidade em ato. Matar aranha só que é estranha? Não, pô. Pronto, uma foi desmaranhada. Para onde agora? Sobre o solo ficou desorientado. Você está matando a aranha porque ela está fazendo o coração da Magna ser corrompido. Para baixo tem outro, tá vendo? O cofre! Vamos lá então! Aurora, não! Por favor, me ajude a quebrar o encanto do cofre! Ah, é? Para avançar em sua carreira, que hoje sofre? Não, quer dizer, meu futuro depende disso, então sim! Ora, não minta pra mim! Então quer a verdade? Pois bem, é assim! Faço tudo isso por Margaret, por fim! Seu semblante não tem comparação! Com mechas de cabelos e pele aveludada! É um alento para o meu coração! Cabeça cinzenta e pata delicada, nem precisa de enquete. Não existe um bombos tão linda quanto Margaret. Se conseguirmos o cofre recuperar, certamente famoso vou ficar. E junto com uma promoção, Margaret virá atrás de mim com devoção. Por Margaret e por mim. Decifre o código, enfim.
Amigo, eu tô procurando aranha aqui, velho. Robert deixou o grupo. O mecanismo parece antiquado. E é, desde a fundação da Lemúria, a antiga loja de Humbert trancada. Realmente, parece estar fechada, me dê um segundo. Por Humbert, a combinação perdida será restaurada. Amigo, não prometo nada não, mas vambora. Ok. Easy peasy lemon squeezy. A porta está aberta, sucesso! Que tal? Nada mal para um inseto. Bom trabalho, diga-se de passagem. Mais rápido, vamos entrar. A riqueza dos Popuri foi recuperada. E agora Margaret será conquistada. Leve alguns baús, podem encontrar tesouro. Oh, veja só quanto ouro! Igniculus, não é nosso, deixe pra lá, sem choro. Robert juntou seu grupo, ok. A size do rapaz aí. Deixa aí, não vamos tocar no ouro dos outros não. Respeitar os ratinhos. De volta pra procurar aranha. Uma aranha presa às veias de Magna. Devemos libertar o coração de suas amarras. Bora. De novo três aranhas, mas agora a gente tá com a pessoa certa desde o começo, né? Só paulada. Bora. Ou não. Aí é foda. Aí toma um contra-ataque aí. Provavelmente vai ser interrompido, mas tenta aí. Deu bom, deu bom. Beleza. Acho que a aurora vai cair. Dá pra dar poção pra outro? Dá. Mas ele interrompeu, é foda. Ah, Aurora, não! Mas é foda, parceiro. Tá de volta. Caralho, vocês eram muito ignorantes, parceiro. Estão só no contra-ataque aqui. Finalmente vou de flash de novo. Vambora. Devastação, morreu de baixo, aqui. Nossa, por um milésimo ali, ela agiu antes. Para de acerto crítico aí, na moral, mano. Beleza. Acerto duplo.
tá bom. Adeus, Teias. Falta uma. Já são duas, só mais uma nos assola. Essas teias grudam como cola. Esmeralda polida. Primeiramente, raio de luz para todos. E agora, o que, que tem aqui? Golpe cortante. Tem como cortar todos também, isso é interessante. Luz telar todos. Acho que vou pegar o do cortar, velho. Robert, vamos pegar... aqui, né? Vamos ao acerto duplo no máximo. Você aqui. Fim aqui. Você aqui, aqui. E é isso. Você tem alguma coisa de inventário aí pra Aurora usar e ficar mais sinistra? Porque tá sendo pouco focada a menina aqui. Agora é para a esquerda. Opa, não, pra cá. Sobe aí sim, esquerda. Aí tá, sobe um pouco mais. Aí daqui, esquerda. Deixa eu bater nessa aranha aqui, porque eu acho que eu tô... acabando ficando muito pra trás de level, velho. Sei lá, tô com essa impressão. Raio de luz todos. Show de flechas. Obliterado. Resistente a fogo, ah, que a flecha dele tá encantada, é verdade. Fim, prazer lutar ao seu lado. Que adorável, uma estátua de jardim. Obrigado, senhorita. Apes, o que é uma estalta de jardim? E eu vou saber, não pergunte pra mim. Talta. Tadinha, só tem 13 anos. Opa, pera aí, que eu já vim. Tá um negócio estourado ali. É pra cá. Terminou a ficha? Aí sim, hein? Olá, última aranha. Olha, a teia que a aranha acabou de descer. Então é sua hora, ela terá que morrer. A mulher manda a irmã mais velha da Aurora. Tá, eles não estão mandando físico, então... seguimos na porrada. Ai. Defende. Defende que lá vem porrada. Acho que eu vou trocar pra Nora pra dar um debuff, velho. Porque tá foda. Dá um canção de Linar todos.
agora com todos eles já lentos, a gente pode voltar para o ratinho para ficar dando dano. Caralho, para de focar a menina, mano. Tá todo mundo com slow. Aí é a mesma coisa que não ter dado slow nenhum. Porradão nessa. Agora falta só essa desgraça aqui. Peraí, usa deter. Desacelerado de novo. Tá desacelerado a sua desaceleração. Acerto duplo. Devastação. Toma level pra todo mundo aí. Uma aranha gigante o negócio. Coração da montanha bate agora, liberta. Mas a última aranha está perto. Os level ups aqui. Aurora aqui, Robert aqui e... qual que é isso aqui? Tiro certeiro. Aumenta a chance de acertos críticos em 5%, habilidade passiva. Tiro certeiro 10%. Nessa aqui mesmo, melhorar o deter. Aqui, aqui. Agora a gente tem esse refreável que vai ajudar um pouco também. Seguimos bufando aqui até chegar no incêndio em grupo. E você aqui. Peraí, mais coisa pra Aurora usar ali. Ó. Ué, não apareceu ainda que eu peguei? Agora apareceu. Limitado. Ai. Pegar a vida ali, né? E agora é boss. Senhora Aranha, apareça antes de eu contar até 3. 1, 2, 3. Seu tempo acabou, menininha. Chegou a sua vez. Tamanho da aranha, meu Deus do céu, pra gente interromper a aranha grandona ia ser bom, mas vai ser bem difícil. Melhor defender. Tá porra. Slow, velho.
ferrar, cara. Caralho, de aranha. Muito chato essa aranha. Tô puto. Só que dela é muito rápido quando chega ali, nem desacelerando. Pelo menos agora vai acertar. Aê. Já dá uma ajudinha aqui, né? Agora. Na hora você pode bater nesse turno. Você troca pra Rubella. Acho que a Rubella bate mais rápido do que o Robert. A gente só não morreu porque eu tava coletando vida. Pá. Não, vai ter que bater na outra, velho. Agora já foi. Pô, tá matando quase a Rubella, que é a minha tanque de joio. Sai daqui, por favor. Aê. Se eu puder focar só no boss, vai ser maravilhoso. Vai interromper o boss ali, né? Ok, não vamos interromper mais o boss, gente. Mudança de planos. Bloqueia, que vai vir paulada aí, velho. Beleza, agora é só nós dois, boss. Você está mandando de raio de luz? Provavelmente não, porque as suas filhinhas não morrem. Ah, você toma um pouquinho assim. Toma a poção aí. Você troca para o... É o Fim. Vamos lá, Fim. Povoada nível 2. Mais uma vez, Crovoado nível 2 e raio de luz. Shazam! Ah, pode ficar putinha quando você quiser aí. Aí, eu tomo de novo. Olha lá, não vai atacar não. Pode aumentar essa velocidade de uma vez só, velho. Pera. Tome de novo. Quebra uma aranha. Ih, que talvez não.
Nossa, quase. Não tem mais lugar nenhum com o negócio dos erros. Só tem três. Opa, peguei aqui. Aqui. Não, não, batida não, dá trovoada. A gente vai tomar, não tem nem o que fazer. E acabou o meu negócio aqui, então vou voltar pra Rubella. Ela tá com pouca vida, mas tá de boa. Derrubar, que é rapidinho. Vale a tempo, vale a tempo, vale a tempo, deu tempo. Não sei se tira o estado. Pera aí. Cheguei, Robert. Deter. Se conseguir, ótimo. Milésimo de segundo. De novo, que ódio. Toma a poção primeiro aí, Aurora. O negócio tá foda. E Robert troca pro... pra Nora. Vamos dar pra ele ficar. Veneno, tá nem envenenado. É até que bom que ela desviou, porque ela ia ganhar acelerado agora. Apressar usando a Aurora. Agora eu também tenho. Canção de Linar. Não adianta muito dar slow, né? Ela vai só ganhar a vida aqui assim. E aqui ela realmente não toma dano, né? Tem que ser o fim com poção de MP soltar skill. Ela não toma dano de físico nem fudendo, velho. Não, pelo menos da Nora, né? Fim, acabe com ela! Ela tá quase, tá quase. Aê! Tá louco, cara. Brilho de esquiva. O sangue de Magna corre incessante. E espero que assim fique constante. Bulbos Pupuli, escutem com atenção. O coração de Magna bate livre da escuridão. E eu salvei nossos negócios. O cofre agora está aberto, livre da rainha e sua maldição. Princesa. Por favor, senhor, me chame de Aurora. Obrigado, em nome dos bombos, Aurora.
Com nosso capital líquido de volta, os negócios triunfarão nas planícies douradas de Lemúria fora. Sua bondade me inspira. Sua ação foi muito nobre, Aurora. Também te amo, Nora. Robert, você merece ser promovido. Vocês ouviram isso? Margaret. Seu sorriso é como os ventos do comércio. Sua voz, estridente como os sinos da rua. Magna está curada. O cofre está a salvo. Tudo fiz pela pata tua, que me é tão valiosa. Margaret Formosa, aceitaria ser minha esposa? Não sou um empreendimento ou uma tenda de mercado. Robert, você não me conhece nem um bocado. Margaret, espere, escute meu pedido. Meu coração está partido. Toda a esperança está perdida. Talvez essa flauta alivie a sua ferida. Que música mais bela. A dor não é mais tão severa. Adeus, meu amigo. Minha busca deve continuar. Os Bulmos Populi te agradecem. E um dia iremos pagar. Os Bulmos nunca se esquecem. Sobre a cidade Populi, Magna deve conhecer. Fale com ela para o templo no alto acender. Ok? Se ao menos o amor fosse como um mercado. Sei que esse assunto é um tanto delicado, mas papai era o pesadelo de seu banqueiro. Barão Bigode, os investimentos dele tinham um grande déficit. Verdade, o mercado pode ser cruel como um vândalo. Se você não conhece. Espere, Barão Bigode? É um nome ou é um apelido ruim? Fique quieto, se eu conhecer ou ele pode fazer um escândalo. O bigode dele precisa de mais cera que uma vela costumeira. E quando desenrola, envolve o chapéu e a cabeça inteira. Logo apelidamos dessa maneira. É isso aí. É, bem-vindo ao mundo real, Robert. Isso aí. É, você viu que é fácil resolver a crise econômica do país, né? Só você bater dando três aranhas gigantes. E é isso aí, velho. Agora eu vou falar com a Gaia aqui, velho. Gaia! Como está a sua saúde? Minha querida, me sinto jovem com frescor. Meu coração está simplesmente divino. Meu peito, por Humbert, foi livrado da dor. Vou levar-lhe alto no céu. Então eu me preparo para levantar. Esses pequenos nos meus ombros. Preciso de uma rota para comerciar. Let's go, gamers! Olha nós aí. Obrigada, Magna, pela viagem comum. Por tão alto no céu nos levar. Robert, muita sorte nas rotas de comércio. Espere, Aurora, de sua empreitada quero participar. Se eu descobrir mercados ainda não explorados, Margaret pode de ideia mudar. Bem-vindo, juntos à nossa potência. Não prevejo nada a não ser falência. O Duque e a Duquesa. Opa, calma aí. Cara do espinho. É, o
Robert tá em busca do seu próprio harém. Esse é o harém de uma pessoa. Deixa eu descer. Tá bom, não quero mais descer, foda-se. O circo deixou pedaços por todo o chão. Certamente estamos perto então. Você não é louco fazer isso? Essa cidade flutuante urde sombras desiguais. Sinto como se não pudesse voar nunca mais. Caralho, velho, que ventania da porra, parceiro. Em breve terei que dizer adeus aos meus amigos. Você está mesmo indo embora? Mas e o alto, o baixo, o céu e a senhora? Vou brigar com esse cara aqui pra ter paz nesse lugar. Ainda bem que o Finn já está a postos aí. Finn, use jato d'água. Pô, ele é um ceifador de fogo, ele deve ter uma dança sagrada e água. Provavelmente. Dois interrompidos. Plau. Obliterado. Choque do trovão, fim! Acho que ele tava fora da parada de interromper. Só o Robert, especial, subiu de level. E tem uns pontos aqui da Nora também. Fim, continua aqui. Pra cá. E a Aurora aqui, aqui. Tem mais coisa pra Aurora gastar? Tem. Então bufemos a nossa protagonista. Vai chegar trincada no final do jogo. Acabei de falar, gastar os itens aqui, já peguei mais um. Ah, fuck. Só pra não ter que dar toda a volta de novo, porque ali foi da onde eu vim, né? Oi, alô, boa tarde. Opa. Combata-me, sua fera. Não tenho medo de ti, tua derrota à espera. Grifo? É. Puta, aí fodeu, os caras tá rápido pra caralho. Só se eu conseguir interromper essa daqui. E se por sorte eu conseguir bater nessas todas. Aí vai azedar. Não, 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 grifo. Ah, não, tem medo. Vai dar reforço, tá de boa. Tome. De frente vai vir bronca aí, velho. 89 de dano, tá boa. Perfeito.
Não morreu, velho. Aí é foda. Caralho. Aí quebrou minhas pernas esse negócio. Não fim, não fim. Puta merda. Quebrou minhas pernas bonitas de slow aí. Ah, não sei nem o que fazer agora, velho. Não posso trocar ele que tá caído, né? Não tem que posso. Já que tá morrendo aquela ali, mas eu tenho que interromper essa daqui. Inclusive, eu acho que você consegue dar um em área aqui. Talvez eu mate de cima. Ela deu 6 de dano, velho. É. Isso não vai dar certo então. Fica com o Robert também ataque físico, velho. Ah, vambora. Aguenta aí, Aurora, aguenta aí, velho. Ah, filha da puta. Mano, não dá tempo de atacar, velho. O dano não é das melhores, né? Vou tomar slow. Pô, mas finalmente morreu a outra ali, velho. Caralho! Não toca de jeito nenhum, velho. Tenta dar slow no grifo. É muito difícil mirar o bichinho nesse bicho grande. Ele curou o fantasma, mano. Ah, não. Ah, não, velho. Tinha matado. Ok, esquece o fantasma então. Porrada nele. Como é que eu esqueci o fantasma se ele dá tanto dano, velho? Bom, elas contra-atacam ataque físico, né? Então acerto duplo. Comédia ali. Tá bem. Acerto duplo de novo nele. Ele vai ficar puto, mas é pra gente, tem que viver com isso. Deixa ele puto. Eu nunca joguei Chrono Cross não, velho. Dá uma poção de 50%. Tem uma poção aqui que... Deixa eu ver. Aumentar o dano, resistência física. Eu chuto que o dela deve ser resistência mágica desses bichos aí.
Seria bom aumentar o dano do Robert. Ele bate muito mais que a Aurora no físico. O Grifo ainda não tá cabisbaixo, ele não tá morrendo. Pode reunir força aí, faz se quiser. Mas esse grifo não vai atacar. Tô nem aí. E você, Rubella? Então, você bate bem rápido e é isso. Ai, não vai dar tempo. Do quê? As minhas chatas esses dois, velho. Não posso nem matar ainda, porque o grifo puxa eles pra... de volta. Cura, isso é bom, hein? Eu ia até parar pra te curar agora, mas nem precisou. Por favor, não acerta a Aurora. Boa. Forte aí, Rubella. Não toma nada de físico, nada. Graça de grifo. Caralho, velho. Mas o que que é isso, meu? Pô, é muito dano, cara. Que isso? Ainda bem que tu viu. Esse fantasma derrapa pra caralho, mano. Caralho, tá foda, mano. Não vou mentir, não. Tá bem foda, velho.
Se der tempo, eu trocaria você, agora eu não acho que vai dar. Tá morto. A Nora tá de vida cheia ainda. Vamos lá, Nora. Irmãs para o combate. Tem um dia significar, mas não é possível. Trazer ele de volta agora, eu vou ficar puto. Não, Aurora! Pagará caro por ter matado a minha irmã. Tá todo mundo fodido, velho. Ó, tem esse ataque físico, né? Eu tô tentando trazer a Aurora de volta. Aqui agora seria bom de gastar um MP. E agora toma ele. Quando é que você vai zerar Monster Hunter? Caralho. Era só o que faltava. Quando eu provavelmente que não quiser jogar mais nada na minha vida, vai jogar só um jogo. Provavelmente vai ser esse momento aí. Velho. Pra querer ter que matar o mesmo bicho 50 vezes pra fazer um set. Aurora, minha filha. Papai! Fonte, visão para este momento. Mostre-me seu sofrimento. Vossa Alteza, a represa foi destruída. As fazendas estão inundadas. A cada minuto sobe o nível da água. Por favor, oriente seu servo que não sabe nada. Nora, papai está morrendo. A represa se quebrou. Temo que a situação piore. Estamos quase em casa. Calma, calma, não chore.